swaha tat savitur vareniyam bhargo devasya dimahi dhiyo yo na prachodayat om bhurbhuvah swaha tat savitur vareniyam bhargo devasya dimahi dhiyo yo na prachodayat. Primeiro eu queria contar um pouco do porquê desse curso tá existindo. Esse curso é um curso que já foi sendo, digamos, gestado e formatado e reformatado ao longo de uns 2 anos. E ele finalmente chegou nesse formato full line. O que é esse formato? É o formato onde eu vou estar presente durante as aulas. A aula vai ser, digamos assim, transmitida ao vivo através da internet. Eu devo usar uma plataforma que comporta umas 15 pessoas numa boa. A turma não vai ser muito maior do que isso, vai ser esse o número máximo. E o propósito é que as pessoas possam aprender da sua casa com qualidade. Uma forma onde o conhecimento do Ayurveda, é claro que vai ter um pouco de yoga e de outros também, seja transmitido com a pessoa olhando para outra. Porque o formato de gravar e a pessoa acessar e tal tem a sua validade. Mas eu fiquei me debatendo muito com a possibilidade da pessoa ficar aprendendo de uma maneira onde eu não tivesse um olhar apurado em relação ao que a pessoa estivesse aprendendo. Esse vai ser um curso muito prático, um curso onde vocês vão ralar bastante para não só aprender a Ayurveda, mas principalmente vivenciar o Ayurveda. A minha principal, digamos assim, contribuição com esse curso é um foco diferenciado em que você realmente seja um praticante de Ayurveda, muito mais do que só um terapeuta ou só um qualquer isso, o que é aquilo. A ideia da certificação desse curso vai ser através de declarações minhas em relação a que a pessoa de fato cursou. Eu vou só dar essa declaração se eu achar que a pessoa merece. Se ela não achar que ela merece, ela não vai ter essa declaração. No sentido de que isso não é um certificado pagou, passou. Porque hoje em dia, se você fizer o curso, assim, tem alguns até que tem uma forma de avaliação um pouco mais intensiva. Você meio que paga, vai na aula e, entre aspas, é formado. O objetivo desse curso, ele vai ser formado em 6 módulos. E vai ser basicamente cada módulo algo em torno de 6 meses, pode ser 6, 7, 8, dependendo do quanto a turma estiver engajada no processo. Quanto mais aí durar, melhor, no sentido de que ele vai estar com a turma realmente se dedicando muito. Nesse formato, a gente não está aqui correndo para receber um diploma, a gente de fato está buscando ficar cada dia mais investindo tempo, energia e dedicação. O processo da a gente descobrir um Ayurveda mais verdadeiro, não só no sentido de que no Brasil você não pode necessariamente importar tudo da Índia, tem uma certa dificuldade, mas no sentido principalmente daquilo ser uma verdade, que funciona na tua vida e não só uma coisa que você lê no Charaka ou no Vagbhata, etc. Bom, por que eu estou fazendo esse curso agora? Porque eu estou recebendo um curso mais ou menos nesse formato, um professor que eu estou estudando, que eu conheci na Índia. E está sendo muito importante para mim, digamos, para o meu crescimento. Nossa, o sol está um espetáculo. Para o meu crescimento em termos de dia a dia de Ayurveda, um aprofundamento bastante sincero, considerando 2 aspectos importantes. Um é esse da praticidade e da pragmaticidade, no sentido de que a gente vai fazer alguma coisa que seja realmente efetiva para a tua vida. 2, no sentido de deixar o aspecto da cultura védica, do viver védico, vivo. Seja acordando cedo para fazer mantra para o sol, seja com uma alimentação de acordo com a estação, seja com você entrando em contato com o divino dentro da forma como a tua, digamos assim, espiritualidade se adequa.
Você não precisa acreditar em hinduísmo, nem budismo, nem xintoísmo, nem que nada. Você só precisa acreditar que para você o desenvolvimento espiritual é benéfico. É claro que o hinduísmo tem uma roupagem de várias deidades, mas a gente vai entender isso de uma maneira apropriada, percebendo que isso tem a ver com a questão da leis cósmicas, vamos colocar isso, que isso é uma linguagem que o ocidental consegue aceitar melhor. Bom, então, esse curso ele vai ter um foco grande no estudo do Ayurveda tradicional, buscando fazer com que o Ayurveda tradicional seja muito bem aplicável na nossa vivência de Brasil 2017, 18, 19, o que seja, certo? Esse é um curso que vai ser sempre formado a partir de turmas cheias, enche a van e vamos, por uma questão de viabilidade. O valor da mensalidade desse curso, comparativamente, é um valor reduzido em relação às outras opções que tem disponíveis, justamente para contribuir com a acessibilidade dessa proposta, para que as pessoas possam realmente, todo mundo que quer, a questão monetária não ser um grande impeditivo. É claro que o mundo tem custos e esse custo é um custo, digamos assim, de um investimento. Só que eu tentei buscar que esse valor da mensalidade ficasse algo em torno da metade do valor normal do que eu vejo sendo os outros cursos de online, etc. E eu estou chamando ele de full line justamente porque todas as aulas a gente vai estar presente. Em torno de uma hora e meia vai ser uma parte expositiva, na verdade meia hora vai ser meio que recapitulação, ver como é que foi o dever de casa das pessoas, ele vai ser num formato semanal. Aí uma turma pode ser no final de semana, outra turma vai ser durante a semana, ou uma turma de manhã, outra turma de noite. O bom desse formato é que ele permite abrir vários horários de turma na medida em que vão existindo interessados, um mínimo de 12 para cada turma. Mas o ideal seria uns 15, por uma questão das dinâmicas que vão ser propostas durante o curso. E esse valor a pessoa vai depositar via transferência bancária no início do mês, uma coisa bem acertadinha para que esse custo seja rachado, de uma maneira em que todo mundo paga um valor relativamente modesto e eu tenho a sustentabilidade financeira para poder produzir um curso com uma qualidade, digamos, na machística, como disse a outra pessoa num dos e-mails que já mandou, diferentão. galera, realmente, assim, a minha proposta é fazer um Ayurveda espetacular, né? E com essa característica de trazer o yoga e o jyotish de uma maneira muito integrada. E o objetivo maior desse primeiro módulo é fazer com que as pessoas aprendam mais ou menos como é a minha metodologia de trabalho nos meus três primeiros de atendimento terapêutico, que eu chamo de Ayurbaby. Talvez vocês já tenham visto esse vídeo onde eu explico do Ayurbaby e etc. Mas basicamente a gente vai aprender a olhar a nossa fisiologia num nível bastante básico, com a questão do como a gente está em relação a nosso metabolismo, nossa excreção, nosso nível de intoxicação metabólica, nossa capacidade de restituição metabólica e também nossa capacidade de vitalidade, que são cinco pontos que eu abordo nesse programa do Ayurveda e que faz uma diferença desde a pessoa que está querendo melhorar a qualidade de vida para praticar yoga até a pessoa que está com câncer e está, digamos, com um estado de saúde bem delicado. Então, essa é a base do programa que a gente vai aprender em seis módulos. Sempre que formar um módulo sucessivo, a turma, a gente abre o módulo. Então, basicamente, a gente vai buscar um formato onde a cada módulo você vai ter uma peça importante que você pode já vivenciar e em um certo nível atender. Deixando bem claro que, por hora, não é garantido que esse curso vai ter uma certificação formal, porque o processo de realização dessa tarefa está a caminho, ainda que isso seja um evento provável. Mas veja bem, galera, a questão da certificação no Brasil
isso ainda a gente não tem uma formação nítida em relação à profissão de terapeuta Ayurveda no Brasil. Como eu participei do processo de, digamos assim, formulação dessa proposta, eu sei como é que ela está estruturada e eu estou estruturando esse curso. Para quando tiver essa regulamentação, as pessoas que tiverem feito esse curso poderem, como é que se diz isso? Clamar. Às vezes minha cabeça funciona só em inglês hoje em dia. Esse título, porque isso para muita gente é importante. É claro que isso tem uma importância. Mas, de fato, a maior importância não é só do papel na parede. É do como você está, digamos, vivenciando isso no seu dia a dia de uma maneira segura e de uma maneira onde você tem alguém que você possa, digamos, se apoiar e se amparar no momento onde você está praticando isso e atendendo, seja num primeiro momento seus amigos e familiares, seja num segundo momento algum tipo de serviço social, até que você realmente tenha a segurança de atender isso de uma forma profissional e, digamos, responsável. Ok? O que mais tem a dizer? Ah, a ementa desse curso está disponível já. É só vocês mandarem um e-mail para namastê.thiago@gmail.com que eu envio a ementa para vocês. O assunto vocês podem botar ou Ashwini Ayurveda, que pode ser escrito como A-S, aí tem um formato que é com V-I-N, que é como vocês vão receber esse título. Vocês escrevem informações sobre curso Ashwini Ayurveda. E aí eu envio isso para vocês. Espero que a gente forme essa turma quanto antes. Ajude, por favor, a divulgar esse vídeo, se você já assistiu muitos dos meus namastê, para aquelas pessoas que você acha que pode se interessar. Porque assim que a gente formar essa turma, a gente vai começar a histórica primeira turma do grande curso namastístico Ashwini Ayurveda. Ok, pessoal? Espero que vocês tenham curtido o barulho do mar. Ele está aqui... espetacular. Vamos voltar a ele. Namastê! Olo Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya.